Oi pessoal, eu sou o André Fischer, diretor do Festival Mix Brasil. A gente vai conversar agora com o André Medeiros Martins, diretor do Alfabeto Sexual, que faz parte da mostra competitiva de Longas Brasil. Olá, André. Oi, Xará. Olá, tudo bem, querido? Tudo certo. Tudo bacana. Me, me diz uma coisa é, a coisa que a gente assistindo o filme fica sempre uma dúvida do que, que é ficção, o que, que é realidade. Isso tudo que a gente acabou de ver, né? É, como que foi o processo aí de, de separação aí dos fatos reais para os, os ficcionais nessa história? Eu também não sei, viu? Eu também não sei muito bem <laughs> onde está essa divisão, né? Eu acho que quando a gente vai elaborar, sei lá, um objeto artístico, algo desse tipo, que entra na questão do autoficcional, que entra a questão dessas autoescrituras narrativas. A gente se perde também né, no meio dessa história, não é porque não é muito claro pra gente. Né? Eu acho que quando a gente vai vivendo, talvez a gente tenha esse limite, ah, isto é ficção, isto é realidade. A partir do momento que você pega dentro de uma obra, dentro de uma construção artística, eu acho que para de se, até de se preocupar com isso, sabe? Isso é uma outro, é uma outra, é uma terceira questão, é uma terceira coisa que vira ali. Então, é, mas para elaborar o filme é um fator que nos interessa sim, né? Porque sei lá, o meu primeiro, meu primeiro experimento que eu fiz em audiovisual era a história de uma da minha mãe falecida, então era a história completamente que a gente reconstrói uma história que já aconteceu. E essa é uma história viva, uma história que estava acontecendo enquanto eu estava gravando, estava acontecendo. Então eu ficava atento às questões de como que a gente vai construindo um roteiro que está acontecendo naquele momento e que precisa ter um final, que precisa a obra, em si, né? Ela precisa ter, então, algumas coisas. A gente vai, ah, a gente vai negociando, né? Principalmente com esse outro, porque o filme fala só da minha relação com esse outro. E eu sou o criador, então eu tenho um mínimo controle disso. E esse outro não, ele está à deriva nesse espaço. Então você precisa meio ir descobrindo. E não tem uma regra fixa, né? Porque cada dia que a gente acordava era um um, um acordo <laughs> diferente que se estabelecia ali de o que seria gravado o que não seria gravado. É, e de que maneira esse filme se relaciona com o teu outro longa-metragem o Alfredo não gosta de despedidas que a gente exibiu no Mix Brasil em 2018, né? E uhum. recebeu inclusive o prêmio Suscapó, é, que também é um filme né, que conta a história né, de vocês dois também, né? tu mas também tem uma, uma história. De que maneira os dois filmes estão relacionados? Eu acho que tem a questão do sexo explícito. A princípio foi a questão do sexo explícito. É, por, até hoje eu não me assumo como um cineasta ou alguém propriamente do cinema. Eu tenho uma câmera e vou experimentar como utilizar essas imagens dessa câmera. É, por isso até muitas questões técnicas são bem precárias. Mas eu acho que tem a questão de eu produzir material para sites de, de conteúdo explícito e isso eu queria também que ele habitasse outros lugares. Então, além de habitar um espaço de pornografia, como ele poderia habitar também dentro de uma história tradicional, dentro de um longa alguns. Então, o que o Alfredo para mim, ele era mais próximo de um drama familiar, uma reconstituição de um drama familiar. Para mim, esse eu queria me aproximar da estrutura de um romance. Então, como que são os romances? Eles são filmados no cinema. É, e sempre associando ao sexo explícito, como o sexo explícito vai entrar e vai pertencer a essa história. Então, eu acho que, o que os dois se assemelham esse, o lugar do, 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 do autoficcional, a princípio, é porque a escolha é mais próxima. Então, eu estou experimentando. Ver o que é esse rolê do cinema e como do, do cinema junto com o sexo explícito, como isso acontece em experiências narrativas. E talvez futuramente um dia eu possa não falar das minhas histórias, só porque elas estão mais próximas, então e eu tô meio tateando esses lugares. Assim. É, você falou aí de, né, da, da, desses canais que você faz distribuição dos conteúdos, pornográficos que você produz. Como que essa questão, por exemplo, de distribuição, né? O filme que a gente acabou de assistir, é um filme que está numa mostra competitiva com outros filmes de ficção, documentários, que devem seguir uma, uma carreira mais tradicional de distribuição. Como é que você pensa na distribuição desse filme e das suas outras obras também? Não sei, mesmo assim. Eu não sei. Ele não é. Ele não foi. Ele não é planejado dessa maneira. Assim, ele nem foi planejado dessa maneira. É, eu sinto que todos os meus trabalhos eles têm o interesse de abrir diálogos e pode ser diálogos para um, diálogos para muitos, diálogos locais, diálogos internacionais podem ser e daí eu vou adaptando ele conforme ele vai ganhando corpo assim então o próprio filme ele aconteceu dessa maneira até chegar aqui se transformar num longa e ser exibido num festival é, com outros longas que têm um, outra trajetória assim então eu não sei o que para onde ele vai. Me interessa muito essa, esse ato performático dele existir em outras plataformas, sabe? Então, enquanto eu estou num site pornográfico, trazendo determinadas outras questões que não dizem respeito à pornografia, para mim também interessa trazer um filme um filme dentro dessas outras plataformas, assim. Mas ainda não sei como é, muitas plataformas também elas são muito restritas, nesses né, conteúdos. Então... É um filme, por exemplo, ter muito sexo explícito. Eu não sei onde caberia, tipo essa a não ser nesses espaços feitos simplesmente de pornografia. Então isso vai ser um, um experimento. Vamos ver o que vai dar. E uma coisa muito interessante que a gente comentou que ano passado a produção é, né, que a gente exibiu no Mix Brasil era pouco sexual, né? Assim, os filmes estavam muito políticos. Esse ano a gente viu a volta é, do sexo da, na programação do festival. Como que você acompanha essa, essa, essa produção? Você assiste bastante pornografia também? Você se inspira em quem? Você está vendo o que está acontecendo atualmente? Sim, eu acho que tem a pandemia, né? Eu acho que a pandemia ela, ela vai revelar. Eu acho que talvez nem seja o resultado, seja agora, mas talvez até os filmes do ano que vem vão refletir bastante o que aconteceu nessa pandemia, né? A produção de conteúdo nessa pandemia. E todas as questões de. É porque é isso, né? Eu acompanho muito mais a, a produção da pornografia do que os filmes que trazem o sexo explícito. Então, eu posso falar mais do lugar da pornografia. Mas eu acho que a aproximação de todas as sex tapes, de todas as. Todas as a maneira que a gente exerce nossa sexualidade virtualmente, na pandemia se expandiu, né? Porque, às vezes, a gente fazia uma ou outra coisa virtualmente. A pandemia, pelo isolamento social. Obrigou muitas pessoas a praticarem muito mais a é, distância. Então, eu acho que tem muito mais registros do sexo explícito, tem muito mais é, esse, esse encontro da virtualidade, da imagem mesmo, né? da gravação disso com a sua com a sua prática, com as suas práticas em si. Então, eu acho que agora começa a vazar algumas coisas. Mas eu sinto que o ano que vem vai proliferar muito conteúdo do que aconteceu nesse momento onde as pessoas estavam em isolamento e como elas elaboraram esse momento. Né? É, fa falando em pandemia, não sei qual foi o timing das suas produções, mas esse ano no Mix Brasil você, sem dúvida alguma, é, é o realizador, o autor que fez mais coisas, além daqui da mostra. Competitiva de filmes, ainda está participando do dramática, né? Que é a mostra de teatro. E ainda está participando da, do mix literário com, com um filme, com um livro novo teu. Como que foi esse, essa essa explosão de produção tua esse ano? É, é, parte aconteceu durante a pandemia. Como como que isso se desenvolveu? Eu acho que o, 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 o alfabeto em específico ele é o, é o menos coletivo, porque foi muito um registro meu com o um meu companheiro e de imagens gravadas antes da pandemia. Então ele foi uma elaboração de uma edição durante a pandemia e esse se tornou até mais fácil. Mas eu acho que os outros projetos eles contam com muitas pessoas e eu sinto que ah, é uma carência criativa que a gente está mesmo, né? De, de tipo, uma maneira de a gente elaborar e de como que a gente pode construir outras questões. A princípio dá, deu aquele bode, né? De, tipo, não preciso produzir nada, não quero fazer nada, tá difícil, não sei o que, que é o dia de amanhã. Mas eu acho que em algum momento algumas pessoas foram observando, vendo o que, que poderia ser feito e como que a gente pode ressignificar esses espaços e construir novas obras. E o Vulgar, por exemplo, que é o, até o que está aqui, que é o livro, ele foi, ele tem, sei lá, tem umas 200 pessoas envolvidas no livro. Tanto assim, tantas pessoas como escreveram, como a gente fez ainda, a gente fez um média-metragem para o lançamento do filme, que contou com quase 60 pessoas na elaboração dele agora, tipo, usando todos fazendo todos os protocolos, fazendo tudo, só que tem essa, essa pulsão de encontro mesmo que seja à distância, mesmo que seja, vamos nos encontrar, vamos abrir esses diálogos, vamos abrir. Então eu acho que eu fui um, um organizador desses encontros, assim, um facilitador desses encontros. Mas é um projeto que onde eu encabeço muitos deles, mas é feito por muita gente, sabe? É muito é... e a peça é da Janaína, que também é outra outra que tá aí que não para, que tá fazendo mil coisas. <laughs> E de que maneira, só vai terminar, de que maneira esses três projetos é, se relacionam? Acho que no sexo. Acho que no sexo <laughs> é, é, o, é o ponto de partida. Não é sobre ele que a gente vai falar o tempo todo, mas é o ponto de partida. O alfabeto sexual é essa, experi essa experiência. Da autoficção, da minha história com meu companheiro, com o sexo explícito. O vulgar surge de imagens que eu cliquei nos últimos dez anos, falar sobre outros pontos de vista da imagem, é, da nudez, do sexo e tal. A partir disso, falar sobre diversas questões de fetichização, interdição, enfim, sobre de outros corpos, não só o meu, é, muitos outros corpos. E a peça é um, é um, é um cruzamento, é uma fissura. Também com a história do olho do Batai, que traz isso do erótico, traz isso do explícito. E esse cruzamento com o trabalho da Janaína Leite, que trouxe já isso no último espetáculo dela. Então, eu acho que o sexo, a sexualidade... Eu acho que é mais até o sexo explícito, em alguns casos. Outros, vai, vai pela questão da sexualidade, vai por outras outras discussões sobre gênero, sobre... É... Mas eu acho que une tudo. Assim. Então, estar... No Festival Mix Brasil, todos esses projetos fazem muito sentido. né? Eles estão nesse espaço de elaboração sobre essas questões, seja na imagem dramática, seja num livro impresso, seja na virtualidade, ou seja num filme, né? num, numa, num intento de longa-metragem. Bom, a gente ficou muito feliz de receber você em todas em três áreas, pelo menos, do festival. Foi muito bacana ver essa tua produção chegando com tanta força esse ano no festival. Para você que está assistindo, é, se você está assistindo essa, esse bate papo aqui durante o festival, não se esquece de votar no filme. Ele, além do júri, ele está concorrendo ao Coelho de ouro pelo, pelo júri. O público também vota, então não deixa de votar e continue assistindo o Festival Mix Brasil, que acontece entre 11 e 22 de novembro em diversas plataformas, especialmente no mixbrasil.org.br. André, Xará, super obrigado. Obrigado. É, que ano que vem a gente tenha mais coisas tuas ainda, assim, é, em outras Nossa. áreas ainda, até artes visuais. Que vou, fazer games, vou fazer games, vou <laughs> fazer games. Valeu, querido. Um Beijo, obrigado. tchau, tchau.